Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Last. Bom galera, hoje vamos raidar mais uma base aqui, galera. Olha só, não fica nem muito longe da minha não, tropa. Mas eu vou fazer cartão, galera. Amanhã eu acho que eu vou fazer cartão pela última vez nesse servidor, galera. Eu vou tentar achar a ciclonita. Se eu não achar, eu vou simplesmente quitar do servidor, tropa. Eu tenho umas bombas ali na base, galera. Tem um pouco de luz, tá? Juntei tudo das outras bases, dos outros Jarvan, galera. Juntei tudo, peguei só loot de raid mesmo, que não era loot de raid. Eu juntei a base, o IP e o Jarvan, galera, deixei sumir tudo o loot. E eu vou fazer saco cartão, galera. Se eu não achar a ciclonita, eu vou quitar do servidor, tropa. Mas o loot que eu tenho ali na base, nada, né? O loot que eu tenho ali na base, galera, eu vou usar ele lá na base da medalha, tá? Mesmo que eu vou, se eu perder ou não, se eu vou quitar do servidor, então não faz qualquer diferença, tá? Ah, bamba! Dá que explode, bem. Beleza, quebrou-se. Não, não quebrou, não. Ah, não, quebraram bastante aqui agora, galera. Ó, tá de pedra por dentro. Essa base aqui, eu não sei se é uma base boot, galera, porque tava aqui desde o... Ela não tava aqui desde o começo, ela apareceu hoje, essa base. Ah, não, não é base boot, não, lá. Tem forja aqui, ó. Coitado, o cara entrou agora no servidor, tropa. Ah, dei soco na bomba, galera. Pra quem não sabe, tropa, quando você morre assim, é porque você tá muito perto da bomba óleo, tá? Aí que você fica apertando pra colocar tudo rápido, e do nada você vai, e continua apertando rápido, então quando a bomba acaba, você continua dando soco no personagem. Se você der um soco na bomba óleo, ela vai explodir, tá? Na verdade, acho que qualquer bomba, né? Mas a bomba óleo é a mais famosa de acontecer isso, né, tropa? Você tá perto ali pra colocar rápido, você tá tudo pertinho ali da onde você tá colocando bomba, e do nada você dá um soco na bomba, né? E ela explode e você morre, tá bom? É assim que acontece. Eu acho que faltou uma bomba ainda, né? Que uma delas bugou. Vai, vai. Oxi! Vai, galera, o que que deu aqui, meu Deus? Ué, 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 não entendi não, tropa. Será que... Olha. Ah, galera, que bug escroto, meu Deus do céu. Esse bug eu nunca vi não, tropa. Bom, vou lá na base buscar uma famas. Vou trazer a munição, galera, vou atirar na bomba. Melhor que ficar aqui dando soco, né? Tem 9 bombas ali, galera, imagina ficar dando 9 socos. Ih, galera, tem uma rampa aqui, ó. Olha o cara indo lá voando, ó. Tá na frente, ó, tropa, tá indo lá. De onde é que esse cara tá vindo? Desgramado. Ele vai morrer, tropa. Vai morrer. Platinho, tô chegando aí, pessoal. Você quer dar counter-hide no alvo? Vai tomar o famoso, véi. Vai, tá aqui dentro. Oi, Platinho, surpresa. Libera dentro. Poxa, não morre não, é? Olha que escroto. Que bug mais esquisito, galera. Esse bug nunca aconteceu comigo não, viu? Deixa eu quebrar logo isso aqui, tropa. Falta uma ainda, hein? Falta uma pra quebrar a parede. Oi, Platinho, surpresa. Libera dentro, morreu, vai botar. Platinho, feito alfa, bem. Beleza, quebrou-se. Caraca, tropa, que bug escroto. Esse daí eu nunca tinha visto, não. Será que é o dono da base? Não, não é não. Senão ele teria arrumado a base, né, galera? Ou não, também, né? Às vezes esse bug assim, não dá nem pra você restaurar a parede ou colocar outra parede, sei lá, ou quebrar a parede. Esse bug nunca aconteceu, então não se faço ideia de como que funciona, né, galera? Não tem loot aqui, não. O cara entrou agora no servidor, tropa. Lembrando vocês, tá, galera, que esse aqui é um vídeo que tava perdido aí do início do servidor, que eu achei que eu tinha excluído, tá, tropa? Eu tinha perdido o vídeo, na verdade, e acabei achando, né? Aí eu tô postando pra vocês agora, tá, galera? Esse aqui aconteceu mais no começo do servidor ali, né? Se não me engano, foi no segundo dia. Ah, bom! Cadê, cadê? Ó, tem uma forja aqui. Opa, sulfur! Muito bom, muito obrigado, Bertinovski! Ah, e falando nisso, galera, esse cara que veio aqui me dar counter-hide, ele tomou raid pro hack, tá? Pelo gabinete. Atin! Vê se o cara não tá voltando aqui, né, galera? Tomar counter hard aqui é fácil demais, né? Então sempre ficar de olho. Ah, bamba! Beleza, galera. Voltei lá na barra buscar mais bomba que faltou ainda. Ah, vou limpar o gabinete ali, né, tropa? Pode ser que tenha steel, essas coisas. Como eu falei pra você, né, galera? Esse vídeo foi gravado no início do servidor, né? Você pode até olhar a hora do servidor ali, tá com 136 horas, né? Foi bem no início mesmo, galera. Então eu tava procurando bastante steel, né, tropa? A base, eu tava querendo upar a base pelo gabinete pra steel, né? E se eu não me engano, ia 1850 steel. Ah, bamba! Daí eu tenho que ficar raidando tudo quanto é tipo de base, galera. Procurando... Ver se consegue steel, né, tropa? No gabinete, essas coisas assim. Ah, bamba! Aí, galera, essa parede eu acho que não é de ferro, não é de madeira, de pedra, não. Acho que a parede é de ferro, viu? Como é que eu perdi? Eu acabei perdendo as contas no meio das bombas, tropa. Opa, aqui, ó. Boa. Platin! Já perdeu a base hoje, Platinovski. Beleza, pronto. Deixa eu pegar a luz do gabinete. Tchau, obrigado. Cuidado aqui, parece que eu escutei um cara chegando ali.
Tem nada não, galera. Só porcaria. É 25 steel. É o que ele resgatou da missão. Caramba, que droga. E é tanto um steel drop. Preciso de quase 2k de steel, galera. É, 2k, né? Que tem que colocar no gabinete também pra manter. Senão vai cair daqui e vai entrar aqui, ó. É, o papo. Vai virar farela, base pra nosso tropa. Pra quem não for inscrito no canal também, já se inscreve e deixa o seu like, bem. Galera, lembrando também, tá? Pra quem gosta de vídeo de Rush aí, tá, tropa? Eu tô fazendo live de Rush lá no outro canal, tá? Canal Play Alpha Lives, o nome do canal, Platinovski. Então já chega lá também, se inscreve no canal e deixa o seu like lá, Platinovski. Bom, galera, aqui foi, esse aqui foi o primeiro platina que eu doei o loot pra ele, tá, galera? Também no início do servidor ali, ó. Ele tava farmando rua, né, galera? Farmando rua de bastão, tá? Como eu já tinha tudo, galera, com 136 horas de servidor, eu já tinha praticamente tudo na base, ó. O refinador titã e tudo isso. Refinador foi o Platinovski que achou, né? No início do servidor, a primeira caixa roxa, acho que ele pegou, a primeira sala que ele fez cartão, ele achou esse refinador, né? Então a gente já começou o servidor muito bem, né, galera? Muito bem mesmo. Aí desde o início do servidor, galera, eu já comecei a ajudar os Platinovski. Pra dar a roupa de ferro completa, que eu também achei muito rápido, galera, a roupa de ferro. No primeiro dia também tava full ferro já e famas. A fama não, a fama eu consegui achar só no segundo dia, né? Que eu peguei do Platinovski lá na Abandoned. Ó, esse aqui, ele ganhou até um carro, galera, olha só. Coloquei a senha aqui, já passei a senha pra ele. Acho que não passei não, pensei que já tinha passado. É porque eu passei, coloquei no carro, né? Mas eu esqueci, tem que mandar pra ele a senha. 2872, pronto. Óbvio que eu não coloquei a mesma senha da minha base, né, Platinovski? Mas deu até 100 e quase 200 combustível. Vai, Platinovski, pode ir embora. Acelera daqui, bem. É, acho que ele tá... Ele não tá acreditando. Beleza, Platinovski, pode ir. Vai, vai, acelera daqui, antes que eu pego o carro de volta. É, esse carro, galera, tem muita gente que não sabe, tá? Você não consegue mudar a senha, tá, galera? Então tem que cuidar muito na hora de colocar a senha ali, porque você não consegue mudar a senha dele, tá? Você vai mudar, só que ele tá bugado, tá? Nunca foi arrumado isso aí e provavelmente nunca vai ser arrumado, tá? Então ele tá bugado, galera. Você pode tentar mudar a senha, ele não vai mudar, tá? A pessoa que for entrar no carro não vai conseguir colocar outra senha, tá bom? Tem que ser a senha que você colocou na primeira vez. Ó, pra ver a... Se não me engano, essa lazinha, né? Se não tiver cartão roxo, eu vou fazer não, galera. Será que não compensa? É, galera, não tem um cartão roxo aqui dentro, tá? Pra quem não sabe, galera, é só você vir aqui bem no cantinho da sala, ó, você pula. Aí você vê se tem um cartão roxo ou não, tá? Lá na Bandit Camp é a mesma coisa, tá, galera? Bem no cantinho aqui, você pula, ó. Se o cartão roxo estiver ali dentro, aí você consegue ver, tá? Além da bomba shooter, eu já fiz, galera, ali é a sala roxa, tá? Eu achei uma bazuca e uma M4 lá, troca. Tinha outro refinador de dano também, mas já até deixei dentro da sala, nem peguei. E se eu não me engano, aqui também é a sala roxa. Acho que daqui eu vou lá na base da medalha, galera. Ó, tem umas caixinhas que eu vou pegar também. Essa caixa aqui, galera, ó, é o melhor lugar que tem pra você fazer sala. É, fazer, galera, o local. É, quando inicia o servidor, galera, quando você entra no servidor, tenta fazer de tudo, galera, pra você nascer aqui em Bomb Shoot, ah, em Bomb Shoot não, aqui em Harbor, galera. Essas caixas aqui, tropa, início do servidor, você sempre vai achar alguma coisa boa, galera. Ou uma Uzi, ou uma perneira de ferro, um peitoral de ferro, uma semi-automática, uma forja grande. Você sempre vai achar alguma coisa muito boa, muito importante ali, tá, galera? Pra início do servidor, obviamente, né, galera? Então, quando você entrar no servidor, a primeira coisa que você faz, faz de tudo pra você nascer ali, tá? Do lado aqui de Bandit Camp, tá, galera? Bandit Camp não, aqui de Harbor, tá? É o melhor lugar que tem pra você nascer do início do servidor, tropa. Início do servidor, Platinovski, é quando o servidor abre, tá? Não é quando você entra no servidor pra iniciar. Quando você abre o servidor, tá? Pra quem não sabe, o servidor de... É BR, ó, tem uma Sentry Gun de 556. Pra quem não sabe, galera, o servidor BR, tá? O servidor BR, eles iniciam a 1h da tarde, tá bom? Então você sempre chega meio dia 50 ali, ó, Platinovski. Já fica aqui no servidor já esperando, atualizando. Você atualiza, atualiza, atualiza. Aí quando você quando aparecer lá 6 dias, você já corre e aperta pra entrar no servidor. Vai ser sempre um dos primeiros a entrar ali, tá? O problema é que quem tem um celular mais fraco, essas coisas assim, sempre vai demorar um pouquinho mais pra entrar, né, galera? Às vezes por causa de internet também. E a questão, galera, início servidor, assim, principalmente Blood, BR, como tem muito pouca opção, se for nesse mapa aqui mesmo, continente, geralmente dá 10 minutos ali, galera, você vai ficar com 5, 6 minutos pra você conseguir entrar no servidor, tá? Porque vai estar com fila, vai estar cheio o servidor. Então já pega e tenta fazer ser um dos primeiros pra poder entrar no servidor, tá? E você entrou no servidor, igual eu falei, galera, faz de tudo pra você nascer aqui, ó, aqui em Harbor. Melhor lugar que tem pra você nascer, galera. Sempre já sai correndo ali pegar aquelas caixas. Mesmo que você não tenha máscara, você vai reto lá, tá? Não fica ali matando o zumbi, não fica matando aquele bicho ali, não. Corre lá na caixa, pega ela. Se você vê que você vai morrer, você corre pra dentro da água.
deixa o seu luz dentro da água. Ninguém vai achar seu luz, Tecnox. Morre com radiação, mas morre dentro da água, escondido, tá bom? Bom, galera, eu vou lá olhar a base da medalha, mas eu vou deixar pra você no vídeo de amanhã, tá bom? Valeu, fui!